antiga, minha rapazinha antiga. Dá um abraço. 8 anos e 8 dias. Eu dou um homem. Tranquilo, deixa eu ver, tranquilo. A mim também, quando estava aqui 2 anos, quando saí também foi assim, mano. O gajo demora até recupera, já. Mas ele até fica fixe. Por que ele quer me pôr isso? Parece melhor que isso, Guitão. Quero uma visão disso. Quem é pra falar uma cena? Não vai fazer um caça-boi na cabeça da Arizona, mano. Ganha a chona, não. Pra que sonha? Temos que sonhar à noite para fazer dia.